Angelingua gloriosi, corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quem in mundi precium, fructus ventris generosi, Rex effudit gentium. Nobis natus, nobis natus, ex intacta virgine, et in mundo conversatus, sparso verbis seminis, de maio de 2024, solenidade do corpo e sangue de Cristo, o amor e o sacrifício de Jesus. Carta aos Hebreus, capítulo 9, versículos de 11 a 15. Irmãos, Cristo veio como sumo sacerdote dos bens futuros, através de uma tenda maior e mais perfeita, que não é obra de mãos humanas, isto é, que não faz parte desta criação, e não com o sangue de bodes e bezerros, mas com o seu próprio sangue. Ele entrou no santuário uma vez por todas, obtendo uma redenção eterna. De fato, se o sangue de bodes e touros e a cinza de novilhos, espalhada sobre os seres impuros, os santifica e realiza a pureza ritual dos corpos, quanto mais o sangue de Cristo purificará a nossa consciência das obras mortas, para servirmos ao Deus vivo, pois, em virtude do Espírito Eterno, Cristo se ofereceu a si mesmo a Deus como vítima sem mancha. Por isso, ele é mediador de uma nova aliança. Pela sua morte, ele reparou as transgressões cometidas no decorrer da primeira aliança. E assim, aqueles que são chamados recebem a promessa da herança eterna. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. O Senhor derramou seu sangue por nós. Essa declaração pode ser familiar para nós, mas nos convida a refletir repetidamente sobre seu significado mais profundo. Acima de tudo, devemos descobrir cada vez mais a atitude com a qual o Senhor deu sua vida e como Ele agora nos dá acesso ao fruto de sua obra de redenção. O Senhor se ofereceu como um sacrifício. Hoje em dia, evitamos cada vez mais falar sobre culpa e pecado, e assim tendemos a cair em uma visão mais superficial da vida. Não há dúvida de que a misericórdia de Deus é maior do que a nossa culpa e que a sua misericórdia prevalece sobre o juízo. Que prova maior disso do que a cruz do Senhor, da qual ele desce até nós, pecadores? Deus responde à magnitude da culpa do homem com a imensidão de seu amor. É por isso que é precisamente na cruz que podemos reconhecer o quão grande é a nossa culpa e quão horrível é a face do pecado. É um erro comparar pecados e não reconhecer sua gravidade com base no fato de que há outros ainda mais graves. Pelo contrário, devemos ver o pecado e nossa culpa em contraste com a santidade de Deus, em quem não há sombra de pecado, que foi provado em todas as coisas, como nós, mas não cometeu pecado. Só então veremos o verdadeiro aspecto do pecado e perceberemos como ele destrói
a imagem de Deus em nós. Se entendermos isso, também ficará mais claro para nós o alto preço pelo qual Deus nos comprou. O sangue de seu próprio Filho, que se tornou o nosso preço de resgate. Quão grande é o amor de Deus que o levou a escolher esse caminho para redimir sua criatura e torná-la um verdadeiro filho seu. A partir dessa perspectiva, podemos entender cada vez mais profundamente as afirmações sobre o precioso sangue de nosso Senhor que nos purifica do pecado. Seu valor provém não só da dignidade infinita do Filho de Deus, que o derramou, mas também do grande amor do Pai, que deu seu Filho por nós. Em todo o Antigo Testamento, encontramos prenúncios do sacrifício de Cristo, para que mais tarde pudéssemos reconhecer seu cumprimento em Jesus. O Cordeiro sacrificado na Nova Aliança não é um animal, é o próprio Deus. E esse Cordeiro subiu voluntariamente ao altar, em conformidade com a vontade do Pai Celestial. Ao contrário do animal, que é simplesmente forçado a sofrer seu destino. A voluntariedade do sacrifício do Filho de Deus nos lembra repetidamente de seu amor. A redenção da humanidade não é um processo natural que acontece de acordo com certas leis, mas um ato de amor conscientemente realizado pela Santíssima Trindade. Agora, dia após dia, esse ato de amor é atualizado liturgicamente no Santo Sacrifício da Missa, e nele podemos receber os frutos da redenção no banquete celestial. O amor de Deus chega ao ponto de se dar a nós como alimento, como ouvimos no Evangelho desta festa, no qual Jesus institui a Sagrada Eucaristia. A presença permanente de Deus nos tabernáculos das igrejas católicas quer nos preencher em todos os momentos. Quando estamos com Ele, podemos comungar espiritualmente o amor de Deus. Assim, a atualização do sacrifício e do amor de Jesus manifestado na cruz não é apenas uma lembrança do evento daquela Sexta-feira Santa, mas Ele está real e tangivelmente conosco todos os dias, até o fim do mundo. E hoje queremos honrar o sacramento da Eucaristia com uma parte do hino eucarístico escrito por Santo Tomás de Aquino. Verbum caro panem tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui. Prestet fides supplementum sensum defectui.